É, e mal foi lançado o Hot Dogs, já tem DLC. Olha só, a Ubisoft acaba de anunciar aqui o primeiro conteúdo extra do Hot Dogs. Esse jogo de ação e aventura no mundo aberto já tá à venda pro download. Então, a partir de agora, os jogadores podem experimentar o Conspiracy Digital Trip. É um modo de jogo que vão poder caçar ciborgues em um universo alternativo e alucinante. Que coisa! Então, o Conspiracy tá disponível como DLC independente por R$ 9,99. R$ 10 e também pode ser adquirido como parte da Season Pass, que custa R$ 40 e dá aos jogadores uma semana de acesso antecipado a todos os conteúdos extras de Watch Dogs, incluindo uma fase do modo campanha, missões, trajes, armas e mais um monte de coisa bacana. Então, quem optar pelo Season Pass vai economizar 25% em relação ao preço total dos DLCs, se você fosse comprar, por exemplo, separadamente cada um deles. Então, se você não conhece muito ainda do Watch Dogs, é o seguinte, os jogadores nesse jogo assumem o papel de Aiden Pierce, um hacker brilhante que viu seu passado criminoso se transformar numa tragédia familiar. É, e agora ele tá atrás das pessoas que machucaram sua família. E o Pierce vai utilizar suas habilidades hacker para invadir a central de sistemas operacionais de Chicago. E vai controlar quase todos os elementos da cidade. Os jogadores vão poder mexer nas câmeras de segurança, baixar informações pessoais das pessoas, localizar seus alvos, controlar também semáforos e interferir no transporte público para pegar seus inimigos e muito mais. Então, tá aí, primeiro DLC do Watch Dogs já disponível pela Ubisoft. Essa camiseta da Herói e muitas outras você encontra no lojaherói.com.br por apenas R$ 40 e frete grátis a partir de duas peças.